ouvir a voz que está clamando por socorro. Será que você pode ouvir a multidão chamando por você? E o que você tem feito enquanto muitos vão marchando ao abismo? Será que não te importas com as almas que ao inferno hoje vão? Já é tempo de tomar uma atitude. Não é tempo de pensar em desistir. Pois o tempo da igreja nessa terra está bem perto de se extinguir. Não é hora de viver. Estão olhando pra você. Proclame e fale. Conte ao mundo o que Deus pode pensar em desistir, pois o tempo